Começa agora a Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Entrevistas, reflexões e entretenimentos. Prosa Criativa. Apresenta Arlete Aquino Dalpino e sua equipe. Boa noite! Nesse dia 9 de janeiro, você já deve estar curtindo o verão, já deve ter ido a uma piscina ou uma, uma, um esguicho em casa. Ou se não, numa praia, e se percebeu. Né? Como é que fica? Será que exercícios físicos são importantes só para pensarmos na escultura, na parte escultural do nosso corpo? Ou ele ajuda a sermos mais felizes? Ou ele retarda o envelhecimento? Todas essas e outras questões nós vamos trazer aqui no Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. E aí. Eu vou apresentar para vocês as pessoas que contribuem com esse espaço. Né, Lu? Boa noite. Ah, sou Luciana Gótola, hipnóloga condicionativa. É um prazer estar aqui com vocês novamente. Hoje o assunto é maravilhoso. Vamos falar sobre o corpo, sobre a saúde. Passamos aí Natal, Ano Novo, uma comilança. E é isso, gente. O Lu, mas peraí, tem uma pergunta para você, já que você é hipnóloga? Se uma pessoa não gosta de fazer exercício físico, mas é importante para a vida dela, você consegue fazer uma, um trabalho nisso? Desde que ela queira. De verdade, eu consigo. Tá. Então, é, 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 tudo agita. precisa querer, mas de repente, ó, tô com problema de saúde. Então, a saúde vale mais. Então, com certeza, a hipnose ajuda sim. Tá legal. Aí o resto a gente conta depois. Pode ser? Adoro. E para quem você vai chamar agora? Agora eu vou chamar a nossa querida, linda, maravilhosa Ana Bacos. Que está lá em São Paulo. Linda, Cuidado. maravilhosa. Eu tô um acreditando, mundo. hein, Lu, eu sou, sou a linda, maravilhosa. <laughs> linda, maravilhosa, Ana Bacos, com certeza. Está aí, São Paulo, <laughs> capital. Ela e a sua coleção de óculos. É verdade. <laughs> é verdade. Hoje ela está no, no, no lance do gatinho. É, hoje é. Momento do gatinho. Eu sou Ana Bacos, eu moro aqui em São Paulo. Faço parte dessa bancada maravilhosa. Eu sou escritora, palestrante e também estou como diretora de uma unidade escolar. E hoje nós vamos falar de um assunto importantíssimo que eu já tenho assim umas perguntas muito malucas comparando o passado com o presente. É sobre falar sobre o corpo é muito bom, né? Porque o corpo, ele tá ligado à mente, não é não, meninas? Eu também acho, com Ana. E eu já vi fotos suas no seu Instagram, Ana Bacos, em que você <laughs> estava lá toda paramentada e com pezinhos na mão, você estava tirando foto só ou tava fazendo exercício? Tava fazendo exercício, tinha acabado de fazer. Eu faço spinning, faço outros exercícios, mas eu tinha acabado de fazer. Então, idade... <laughs> Local, não faz diferença, só queremos, né? Exatamente. Agora eu vou passar, vou chamar quem? Vou passar minha palavra para o nosso diretor de programa, Arnaldo. Obrigado, Aninha. É mais uma vez um prazer estar aqui. Normalmente eu fico do lado de fora do estúdio. Eu estou muito feliz de hoje poder participar. Eu estou. De certa forma, substituindo a Rai, ela não, não podia comparecer, então eu estou completando a, a bancada com. Rai de Raimunda, TT ou oh, Arnaldo? Porque senão você vai ficar é no Rai, daí o pessoal vai fazer Rai! Ai, mas eu falo Rai direto também, sabia? Rai, é. Rai, aí high. minha coordenadora lá do colégio é Dai, às vezes eu chamo Dai de Rai faço uma confusão. <laughs> Brincadeiras, pode continuar. Isso. Então, coube a mim. Ah, o privilégio de apresentar o nosso convidado de hoje. Tá, o que, que você sabe dele? Vinícius Ferreira Faria, não faz mais. É, <laughs> nascido em 5 de abril de 1989, é professor de educação física, formado pela faculdade do Clube Náutico Mungiano de Mungi das Cruzes, tem pós-graduação em grupos especiais por exemplo, cardiopatas, hipertensos, diabéticos. Tem pós na Unifesp sobre grupos especiais de lesões em ombro, joelho, coluna e cotovelo. E é exatamente o que eu tenho. Tenho lesões em quase todas essas juntas. Junta tudo. Tá? É, é, é duro ficar velho. Gente. E é, é professor formado há 12 anos. Ele já trabalhou com hidroginástica, ginástica laboral, musculação, natação infantil, tênis, basquete Nossa. e de seis anos para cá somente com o personal. Somente então, seja, tão importante quanto, seja né? muito bem-vindo, Vinícius. Né? Muito obrigado, ah. obrigado a todos vocês que estão aqui para fazer essa entrevista, essa conversa. Espero poder ajudar da melhor forma possível vocês e ajudar os internautas também. A qualquer tipo de dúvida que tem sobre exercício físico, e tem um pouquinho de ano aí, 12 anos já faz um, uma estradinha. É, é bastante Viní experiência, né? Vinícius, você está é, há 12 anos experienciando esse trabalho e tem, acho que certamente muita história para nos contar, né? E, e ó, esperemos que você conte aí algumas aventuras também, porque é um programa que pensa fora da caixa, então você pode. <laughs> É, abrir espaço para contar historinhas para nós que nós gostamos, né, Lu? Com certeza, adoro. E eu abri Os o nossos pro... ouvintes também. Né? É Adoram, uhum. fazem perguntas. É. Hoje, como nós estamos gravando, pessoal, então a gente não vai abrir espaço para o YouTube, mas vocês podem nos seguir na... YouTube Vivência Espírita no programa Prosa Criativa e também no aplicativo da rádio, tá bom? de repente eles podem colocar perguntas e depois, depois o Vinícius responde isso. ele mesmo, isso. direto ah, para os. É uma boa ideia, é, é, uma boa ideia. YouTube é uma boa ideia. Tem uma caixa muito trabalhada de perguntas e sim. respostas, então valeria a pena sim. A outra feito. opção também é entrar no seu Instagram, né? Que é Vinícius Faria, underline, personal, personal trainer. trainer. Isso. Vai sempre ficar aqui. No rodapé, pessoal. Então, vai anotando, por favor, porque eu posso dar o meu depoimento, acho que a é Arnaldo também, né? sobre o trabalho do Vinícius. né? Verdade. O, o Vinícius tem sido já há praticamente um ano, meu personal, e há um pouco menos de tempo acho que uns seis meses da Arlete também. Coitado, mas ele, ele, tá, ele tá bem, ele tá bem, né? Ele tá bem? Um dia após o outro. Que a pessoa exigente. Mas assim, é, nesse contexto eu abri o programa falando, Vinícius, sobre alguns itens que nos apoiam para fazer atividade física. É sermos mais felizes, porque a gente ali vai agregando dopamina, endorfina, não sei mais quantos outros hormônios você pode citar. Sei também que atividades físicas são indicadas por médicos para a questão do envelhecimento. E aí eu já não entendi muito bem sobre, é, sobre prolongar a vida, mas aqui está tá, tá escrito assim. É, retarda o processo de envelhecimento. Você sabe me explicar um pouco já essa questão? Claro. É, conforme a gente aumenta a nossa idade, é, a gente tem um processo chamado sarcopenia, que é perda de massa muscular. Então, o exercício físico, seja ele... É, de leve a moderada intensidade, vai proporcionar que a gente diminui ou retarda o envelhecimento no na, na, nosso corpo, né? E, então, isso que influencia o exercício físico em si. Tanto o resistido, como o cardio. Ai, que que é esse negócio? Que eu tava fazendo pesquisa, porque a gente pesquisa aqui, <laughs> é. pra fazer as perguntas. Eu li lá... Qual que é a diferença de como que é musculação e cardio? mas eu não sei nem o que é cardio, gente. Ótimo, explica pra gente aí. Valeu, Musculação é um trabalho resistido, onde a gente tenta é, empregar o máximo de força possível para que a pessoa levante uma carga. É... Não tão confortável, que tenha um estímulo, né? É aquela ela. galera que levanta aqueles negócios pesados, que fica aquele negócio gigante no braço, é, ou não, isso é outra coisa. Não precisa ser necessariamente ah. tão pesado, ela tem que estimular de acordo com a capacidade que ela consegue tá. levantar. Então, se estiver doendo demais, eu tô entendendo que não, né? Aí já, já tá isso, passando o limite. O estímulo do limite, exato. A gente tá. tem que trabalhar sempre com. O limiar de dor, mas a gente não pode extrapolar essa dor. Uma tá vez eu estava na academia, fui levantar aquele negócio, de deitar no si. o Meu braço começou Treneu. a tremer. Se não tivesse alguém pra me ajudar, o negócio ia cair em cima de mim. É, Nossa, já, a gente, foi desesperador. Uma carga muito alta, é, já. eu achei que ia dar conta, coitada. Pensando então, que era fácil. Que e olha, não era muito peso, não. Acho que era dois quilinhos de cada lado, gente. O braço já tremendo. Mas pra você já foi uma carga grande, uma carga intensa. Foi tenso mesmo, fiquei desesperado. <laughs> Depois eu consegui, mas agora já larguei mão, preciso retomar. É, é bom estar com o personal buscar, que incentiva, né? Porque né? é, o exercício físico, ele tá voltado não só para a questão física, mas sim o trabalho mental e psicológico. Então, a gente estimula o corpo como um todo. Como é, foi falado, o corpo e a mente fazem parte um do Num outro. Num contexto só. Exatamente. Mas aí, no caso, foi dito aqui, né, sobre prolongar a vida. Em que sentido? A, a gente consegue liberar mais hormônio a gente consegue é, proporcionar que a pessoa tenha uma qualidade de vida ou um, um trabalho diário livre hum. é, independente a gente não pensa somente é, em questões de, de estética né, de ficar forte mas sim prolongar com que ela consiga ter uma qualidade de vida um, uma vida saudável ser mais é, independente no que tem que ser feito nos seus dias no seu dia então o exercício físico ele entra como isso, com essa função de proporcionar o bem-estar. Sensacional. É, eu também trabalho na área da educação, mais especificamente com a criança de educação especial. Então eu fiz psicopedagogia, fiz vários cursos e eu lembro que em uma das aulas eles falaram que o exercício físico faz com que cria novos neurônios, a, a, a atividade, Tem essa capacidade, sim, quando Tem você exercita, cria novos caminhos. Ah, então, entendi. Então pessoas que têm alguma lesão cerebral precisa de algum estímulo, no caso que a gente sempre, sempre trabalha com fisioterapeuta, precisa de um estímulo inicial. O pós é o trabalho do fisioterapeuta, a gente entra para melhorar e criar novos caminhos. Então eles têm a parte que realmente foi afetada e com um exercício a gente proporciona Novas dimensões para que o cérebro consiga trabalhar de uma forma homogênea. Um então motivo. deve ser sensacional para essas crianças que têm deficiência intelectual, Sim. autismo, TDAH e Ajuda síndrome na de Down. Ah, Aumenta mais a concentração. a concentração. É um ponto olha, mesmo muito especial. E olha que isso eu nem foi fazer... uma pergunta que eu pus na minha minas. lista. <laughs> Pode fazer, Aqui, Aninha, ó, desculpa minas. aí. Eu posso fazer uma, uma pergunta fazendo uma colocação? Sim. Vai ser engraçado, tá? <laughs> Vai ser, vocês vão. Eu falo assim, hoje em dia eu também faço atividade física, meus filhos, a minha filha insiste muito, você tem que fazer atividade física. Aí quando eu paro um pouquinho, dou um descanso, ela você tem, você tem, aí eu vou e faço. Aí depois eu paro, depois eu faço. Aí ela falou, por que você tem uma vida mais longa. Aí eu me lembro, essa que vai ser a parte engraçada. Eu me lembro que meus pais, minha mãe, não fazia atividade física. E minha mãe viveu até quase 90 anos. Lúcida. Ei, dá, Lianinha até os 200 aninha, aí. Ô, oh, meu Deus, rumo. não. Rumo não foi o Exa, mas vai ser os 200. Vai ser os 200. <laughs> aí, aí eu fico pensando, né? Fico pensando, se a minha mãe viveu tudo isso sem fazer, o que, que acontecia no passado? Aí eu entendi. Eu lembro que quando eu era criança. Para a gente ir até o centro de São Paulo, eu morava na periferia, a gente andava 5 quilômetros para pegar o ônibus, depois pegava o ônibus, andava uns 10 minutos, 20 minutos em pé no ônibus, aí descia do ônibus, pegava do braço. o bonde em pé, parava no céu onde andava mais 7, 8 quilômetros para chegar na casa das comadres. Aí eu falava. Por quê, né? Porque elas faziam atividade física sem esse nome. Não, é fora lavar roupa, não tinha máquina, não, filho. E Aqui, casa. Ó, No braço, é? na é. mão, bater, pôr pra coar, limpar a casa. É verdade, né? E, e será? a casa? com a bendita cera cardeal e da Lúcia com Escovão. Nossa, ela acabou de contar a idade, agora não teve jeito. É, essa cardeal, oh, não aqui, lembro não, gente. Nossa, que o braço, momento, força, boa. é. Nem eu boa. lembro. Aí tinha o Escovão, vou ajudar você, aí tinha o Escovão, que era um negócio pesado pra caramba, que tinha que passar, Isso. daí aumentava a musculatura, né? Isso! Não é... <laughs> mas Ana, hoje um dos, dos um mal, né, muito grande é a nossa comodidade. A gente paga por é. uma comodidade, mas que nos tornam cada vez mais sedentários. Então, a televisão é um exemplo básico. Hoje você tem que com o controle você trabalha qualquer função dentro da sua casa. Uma Alexa da vida faz tudo o que você quiser. Ele prepara a sua casa para quando você chegar, já tá com o ar-condicionado ligado, o seu café passado, a sua máquina funcionando de lavar roupa, enfim. Então, isso a gente paga pela comodidade. Os nossos pais, é, o seu pai, a sua mãe, no caso, não teve essa comodidade, por isso que ele tinha uma vida mais ativa, né? mais saudável, como você falou. É, mas Verdade. Eu, é Verdade. A gente paga caramba. por uma comodidade perigosa, né? Preguiçosa. Preguiçosa. Mas essa preguiça não se torna perigosa, Vinícius? Sim, sim, porque a, a, a nossa alimentação também segue o mesmo intuito. Então a gente trabalha cada vez mais com produtos industrializados. Hoje, dificilmente, é. quem tem uma, uma um, trabalhar assim, uma horta em casa, quem planta algo em casa, a pessoa busca sempre aquilo que é mais prático. Infelizmente, a nossa rotina é, no, Nós temos 24 horas no dia. Se o dia tivesse 36 horas, a gente ia trabalhar 36 horas. Então, a, a gente, pela comodidade do nosso dia, pela rotina que a gente tem muito intensa, a gente acaba buscando caminhos mais práticos, mas que nem sempre são os mais saudáveis. Aí, pensando, nisso, é, pensando nisso, é, aproveito a perguntar. Quanto tempo, então, uma pessoa que que tem essa vida corrida que você citou, que a gente sabe que nós trouxemos aqui no programa, né, Aninha, né? Lu, Arnaldo, Babi, é, as pessoas falando sobre a síndrome de borderline, né? Trabalhar 24 Sim. horas, chegar, chegar no Burnout. Burnout, uhum. verdade. E aí, eu não tenho tempo para fazer é, atividade física. Qual é o tempo mínimo que você indica? Se alguém disser que não tem tempo, que está nos assistindo. Olha, eu tenho uma aluna que eu faço também trabalho online, monto treinos e, e envio para os alunos aqui no Brasil e fora do país também. E ela me relatou isso exatamente. Olha, eu não tenho tempo de ir mais. Ela tinha meia hora, 40 minutos. Ela falou, olha, eu não tenho mais esse tempo. Então, a gente elaborou uma estratégia para que ela trabalhe 15 minutos, 10 minutos. Mas são os 10 minutos que ela consegue ter. Como o meu professor de inglês falou esses dias, falou hoje até. É, você tem que trabalhar aquilo que você consegue, a sua rotina. Não querer comparar com a das outras pessoas, porque você nunca vai conseguir. Então, a sua rotina é sua. Dentro da sua rotina, você tem que colocar é, situações que te proporcionam. Estudar, é, trabalhar, ter relacionamento, enfim, trabalhar um, tudo o que a gente pode de uma forma dentro do seu limite. Isso é importante. Se você tem 10 minutos, é 10 minutos que você tem. E sendo assim, sendo 10 minutos, né, por, por dia, é, seria uma, o que a Lu citou, mais aeróbico ou, ou não? É um conjunto que você tá que você prepara para a pessoa? Ah, a gente tenta fazer um conjunto, né, né, trabalhar de uma forma mais é, didática e um conjunto. Acho que se a pessoa não tem equipamento, a gente vai buscar com que ela faça exercício sem equipamento. Se ela tem a proporção do equipamento, a gente utiliza o equipamento. E assim de acordo com a realidade que ela tem. E para eliminar essas gordurinhas localizadas aí, qual que é o melhor Nossa, exercício? Eu tô no ponto fraco. É, eu, eu tenho, ah. tem jeito, é, acho que saber. Não, eu tô falando é, de repente é nosso... alguma dica. Aproveita, emenda... Aproveita e emenda com a seguinte pergunta. Esse. É, é, essa, esse desejo que a lu manifestou, é mais comum nas mulheres, o, os pedidos mais frequentes de homens são diferentes. Olha, hoje em dia a gente tem um, um pedido de que buscar a qualidade de vida. Muitas vezes a pessoa vem com um objetivo igual da lu de uma gordura localizada, só que ao longo do tempo que ela começa a visualizar que ela consegue dormir melhor, que ela consegue ter um, um dia mais tranquilo, não matar o marido dela com a questão emocional <laughs> dela. <risos> e ela percebe que o resultado vem é, ao, ao longo do tempo, né? Que ela treina, que, é, que ela dispõe daquele exercício. Isso vai proporcionar com que a gordura localizada dela diminua, a autoestima dela melhore, enfim, várias outras. A autoestima questões. é verdade mesmo. Que eu lembro que eu, eu e o Rei, a gente se programou para fazer academia. Eu fui lá, paguei por um ano para nós dois. Ele foi um dia. Eu fui seis Gente, meses. Espera peraí, atenção. E aí eu ficava animadíssima. Não, eu ficava feliz. Era... Porque aí você entra na energia da galera, né? Isso. Que tá malhando, você fica mega empolgado. E eu ia pra academia cinco horas da manhã. Uh. Porque eu bato o cartão às sete. Então cinco horas da manhã eu tava na academia, você eu saía presente. de lá. E você pode perceber que ao longo do tempo, quando você acabou tendo que parar por algum motivo, ou dar alguns intervalos, o seu corpo sentiu falta. Você sentia falta. Sim, porque eu saí de férias em janeiro. Foi o que me ferrou porque eu lembro que eu comecei em agosto, eu fui bonitinho o ano inteiro, chegou janeiro, a gente até teve um desentendimento meio pessoal, não voltei mais para academia, fiquei assim, acabou, não fui para, não voltei mais, eu perdi seis meses de academia. Gente, mas eu sou diferente de você, ou, ou a gente tem várias coisas, nós não somos semelhantes. Quando a gente tem um desentendimento eu e o Arnaldo, né, que também é comum no casamento na relação, é na academia que eu vou, não sei a Ana, porque com qualquer pessoa é lá que eu vou jogar tudo que tá doendo, aí eu saio pingando, saio energizada. Fora o que ela jogou em mim. <laughs> ah, então já que eu coloquei meu maridinho no rolo, eu vou fazer uma aí perguntinha sabe, bem direta. Não, não. O meu maridinho, ele tem uma barriguinha bem avantajada, e ele fala é. que é porque ele tomou muito corticóide quando operou joelho, que não sei o quê. E você tá aí, eu vou fazer, amor! Nossa, e aí, dá pra, pra eliminar olha, esse barrigão aí com exercício? A troca de olhares. É. <risos> olha, <risos> ele não estava mentindo quando ele falou que o corticoide realmente aumentou o volume de retenção do corpo. É, abdominal mesmo. você é, olha de costa, nem parece que. Mas é, isso acontece. Isso aconteceu comigo também, numa fase que eu tive que tomar quando eu era adolescente, e você aumenta o volume corporal. Muito interessante Mas, isso. Ao longo do tempo, se ele fizer uma alimentação regrada, não é que ele não precisa parar ele... de comer as coisas. Ele só precisa ter um volume de alimentação mais adequado. E fazer a atividade física, ele consegue diminuir essa barriga. O que a gente tem um pouquinho de dificuldade é, é casar horário. Seria legal e junto que um incentivo o outro. Depende. Mas é o que eu falo, de repente, uma caminhada, uma corrida, para começar um incentivo ajudaria? Ajudaria. Ajudaria bastante. Ah, legal. Às vezes, eu não sei se faz sentido, às vezes. Um inibe o outro, né? Às vezes, às vezes não. No caso, é, um tem um, um tipo de rendimento, né, Vinícius? Ah, não, re é enorme, filho. Se você for outro, correr né? com ele, ele chega muito antes que eu. Minha perna é pequena. Proporcionalmente, quando ele, você participa Ele até com abaixou pessoas... a cadeira dele para ele ficar. <laughs> pequenininho é, coitado coitado ficar com dele, um perfil pô. mais não, ele tá slim. dentro <laughs> mas assim proporcionalmente quando você tem alguém comprometido com o mesmo objetivo que o seu seja ele ganhar massa muscular seja se alimentar melhor ele tem um rendimento melhor ele consegue ir melhor se você uh. tem uma pessoa que vai junto com você é um estímulo muito maior porém você tem que tomar cuidado para você não ser dependente dessa pessoa quando você vai porque se algum motivo ou outro ela não conseguir ir o seu treino fica muito prejudicado a sua, a sua dedicação cai muito então a parceria é boa uhum. mas não pode ser simplesmente isso que te motive levar ao longo do tempo e não, a gente não pode dá pra com... criar uma codependência sim exatamente é isso. É isso. se você ficar só vou se você for se você não for eu não vou e aí você perceber que pode um estimular o outro mas não a dependência que e aí exatamente. a gente pode compartilhar um personal que de repente a gente marca aí né não, porque. É, hoje em dia a gente tem, tem vários tipos de trabalho, né? A gente ah, tem o um trabalho, é. o personal, no caso, seria exatamente exclusivo. Tá. Mas a gente tem um trabalhos em grupos. Aí a gente uhum. começa com uma pessoa, duas pessoas, três pessoas. Porque, querendo ou não, você divide um pouco a sua atenção na hora que a pessoa vai fazer. E o ideal é. O é, um trabalho em grupo, o ideal é você ajustar de acordo com as possibilidades que as pessoas têm. Então, se você tem uma restrição, se o seu marido tem outra, se a Arlete tem outra, enfim, se a Entendi. Ana tem outra, e aí. A gente tem que ajustar. Mas, mas dá tem, pra ser feito. Dá pra mas ser tem feito. um detalhe que eu queria mencionar, já aproveitando a deixa, Lu. Vinícius, existem pessoas que procuram personal porque precisa de atenção, precisa de estímulo para fazer exercício? Carente? Existem pessoas carência, que são dependentes. É, falou. falou carência. Calma lá. <risos> né? <risos> Ué, mas às vezes vai. Existem pessoas que precisam de um estímulo é, financeiro psicológico ou simplesmente por parceria existe vários tipos de estímulo mas sim tem pessoas que buscam a, a atividade o personal para ter alguém que tá ali presente esperando por, por ela e motivando ela ou conversando ou desabafando sim existe mas vai do personal buscar isso para pessoa porque nem, não é só isso que a gente o nosso trabalho né? a gente tem que indicar para uma psicóloga para uma pessoa de hipnose adoro né? <laughs> Então é nesse sentido que a gente tem que estar tá sempre trabalhando, buscando a saúde, mas de uma forma é, vamos trabalhar assim interdisciplinar. Cada, cada pessoa dentro do seu, da sua área acho que foi melhor o resultado. É, então deixa eu só entender para quem está nos assistindo que está procurando um personal, a Ana. Se quiser perguntar, entra aí, tá, minha querida. É porque a pode gente não tarde, é. Ana. Tá bom, Senão pode perguntar, A já... gente não para. Depois que você fizer a sua, eu faço uma pergunta minha. Então, assim, eu quero procurar um personal. Eu já vou com a restrição assim, ah, é caro. É isso que as pessoas pensam? Ou elas percebem, precisam conhecer um trabalho para tirar esse preconceito, né, Arnaldo? Não sei se é isso que eu posso dizer de que isso é caro, mas às vezes ele pode dar um pontapé inicial para você também começar uma atividade, você investir nele para ele ele mostrar os, o seu aspecto físico, o que você precisa, porque as pessoas procuram muito, Vinícius, é, atividades na, no YouTube, procura atividades no, no Instagram que é ali passado exercícios e aí a gente acaba tendo lesões extremamente graves que faz com que nem você continue fazendo atividade, porque você o barato sai caro, né? Porque principalmente quando você citou aqui, quando a pessoa já tem uma dificuldade maior física, né? É, na verdade, a gente tem que entender o o que é caro. O que é caro para você pode não ser caro para uma outra pessoa. O um, uhum. um iPhone 13 pode ser caro para você, mas pode ser barato para outra pessoa. Então a gente tem que entender que é, o pessoal é um acompanhamento que você faz assim como você vai no médico particular e, ou um médico de convênio ou enfim uma situação onde você tem um número maior de pessoas para ser atendida ou um número menor de pessoas para ser atendida. Ele tem um custo óbvio né, que todos têm né, todos, aqui estamos aqui hoje todos nós temos um custo para estarmos aqui Sim. e a gente tem que trabalhar da melhor forma dentro das nossas condições. Hoje o personal ele não é só físico junto com você na academia. Como eu falei, hoje a gente consegue montar treino de acordo com as restrições da pessoa, de acordo com o tempo que ela tem, e enviar ele via aplicativo, que hoje está muito fácil. Sim. E a tecnologia, como a Ana falou, também uhum. nos atrapalhou, ela também nos ajudou. Se a gente usar a tecnologia para o bem, a gente vai ter cada vez mais resultados positivos. E ali no aplicativo, como que se desenvolve as atividades? A gente manda é, o treino para a pessoa, envia, né? e tira dúvidas por chat de conversa. E nele tem a quantidade de repetições, série, carga, in intervalo, é, vídeos que demonstram os, os movimentos. É, a, a gente pode anexar vídeos, a gente pode anexar perguntas, então a gente pode fazer uma interação é, online, que eu acho que hoje, depois da pandemia, se eu, talvez há três anos atrás, falasse que eu fazer uma aula online, ou fazer uma gravação, ou trabalhar no YouTube com uma rádio, ficaria muito mais difícil. Hoje em dia, não, hoje em dia está muito mais fácil as pessoas. É, terem acesso à informação via internet. Perfeito, Aninha. Eu vou fazer uma, uma, uma colocação, quero que você me diga se faz sentido ou não. Tem aquelas pessoas que têm uma vida sedentária de segunda a sexta vida sedentária, alimentação incorreta aí chega no sábado e no domingo, resolve caminhar. Às vezes, até nem no sábado, só no domingo. Aí caminha, caminha, mais de uma hora, uma hora e meia. Isso ajuda ou pode prejudicar, Vinícius? Na verdade, depende tudo do, da forma com que ela é feita. Ela, se ela for uma, uma caminhada, um passeio, isso não vai interferir de forma negativa. Agora, se ela buscar um, um, algo a mais, um desempenho a mais, aí a gente pode criar um risco. A gente tem muita comparação disso com quem joga bola, por exemplo. É um exemplo mais clássico que é pessoa o jogador de final de semana. Então, durante a semana, ele não é. tem um, um... Ele não é regrado em nada, como você falou. E no final de semana, ele quer ser um Messi da vida. E, e aí, ele acaba se lesionando, tendo... Melhor o um... Neymar, vai. Eu é, gostei, Neymar, eu gostei Neymar, bom, do Neymar. Neymar é. eu, naquele... eu gostei do Neymar naquele gol, né? É, e aí, tem ele gostoso. pode ter esses problemas. Pode ah. ter uma lesão, sim, grave e um rompimento de tendão, até afetar algo na locomoção motora dele. Pegando o gancho, tem da... um problema ah. cardíaco. Sim, sim. Pode sim. ser um problema cardíaco, né? Sim. Pela exigência do corpo que ele vai ter, forçar... sim, pode ter. Isso, exatamente. Pela exigência do corpo que ele vai colocar, o coração, o sistema circulatório dele, até o respiratório não está preparado para aquela atividade. E aí pode é. acontecer, sim. Então vocês dois estão concluindo, Ana e, e Vinícius, que e o Vinícius nos orientando, que as coisas gradativamente são melhores ou têm mais funções de resolução para a musculatura, para o desenvolvimento mental, para os órgãos do que aquele que se mata, né, entre aspas, essa palavra, só num dia para resolver tudo uma vez. Sim, é como se fosse um, um... Você busca a saúde, mas tem umas pessoas que a gente tem muitas pessoas na academia que buscam o verão, o carnaval. Então isso interfere muito, porque ela vem em dois meses, que é um resultado é muito rápido e isso é muito lesivo ou tem uma chance muito grande de ter uma lesão, um problema cardíaco, como a Uma falou, uma, até um problema psicológico referente a isso, pela cobrança que ela tem. Eu gostaria que você comentasse sobre suplementos. Ah, Qual boa, o papel eu... deles? Na, é, de, de utilidade ou de risco. Tá, a parte é, suplementar a gente, não consegue, a gente não atua até porque sai um pouco fora da nossa área, mas o suplemento ele vem para suprir a necessidade do seu dia a dia. Se você tem um, uma rotina muito intensa onde você não consegue se alimentar, que na verdade o ideal é você comer, na verdade é essa. Você se alimentar com arroz, feijão, é, carne e seja seja proteína branca, proteína vermelha. Você tem que se alimentar. Se você não tem essa proporção, aí o suplemento já vem para suprir essa necessidade e fazer um estímulo é muito mais prático. Só que querendo ou não entra naquilo que a gente conversou no começo. É um produto industrializado, então você tem os riscos, é, enfim, ao longo do tempo de poder acarretar ou potencializar uma coisa que você já tem no seu organismo. Não quer dizer que tomar um suplemento vai, faz, vai fazer você ter alguma, alguma doença, mas ele pode ao longo do tempo proporcionar com que isso não interfira a mais do que se você não tomasse, por exemplo. Então, você ter um trabalho casado, você como personal e uma nutricionista também. Então, a pessoa tem que entender que é um carro, o corpo dela é um carro, fazendo uma metáfora aqui. Então, tem que abastecer, tem que cuidar de várias partes dele, né? Não é só específico. Também não sei se o Arnaldo quis dizer, eu vou, agora eu tô colocando uma pulguinha atrás da sua uhum. orelha. Você falou suplemento ou você falou. Como chama aqueles negócios que as pessoas tomam, Vinícius? Que fica... Anabolizante. Anabolizante? É, o um anabolizante ele já é uma questão pré-hormonal, né? ou, ou em si hormonal. Ele estimula de uma forma externa o seu corpo a produzir um, um, de forma exacerbada um determinado hormônio. Porém, tem uns riscos muito grandes, principalmente quando a pessoa para de utilizar ele de uma forma é, abrupta. Ela precisa ter pelo menos uma, uma constância e um acompanhamento médico na verdade hoje o hormônio ele está bem presente na, na, na nossa nosso dia a dia A nossa alimentação tem muita questão já hormonal presente mas se você tomar um agente ergogênico a gente fala ou um agente farmacológico uhum. externo é sem um acompanhamento médico porque existe hoje um acompanhamento médico voltado para isso especificamente os endócrinos trabalham muito isso é, pode ter um risco muito grande e aí sim de desenvolver um câncer ou ter outros problemas de baixa hormonal isso vai afetar muito a rotina da pessoa mas se você orienta a pessoa, elas, eles aceitam, ou eles não aceitam, eles continuam utilizando eles ouvem o personal, você, eles ouvem você quando você dá essa orientação ou não? É, em grande parte sim, nem todas as pessoas infelizmente ouvem, mas em grande parte sim eles entendem o risco que eles estão correndo, que estão se expondo. porque principalmente o jovem hoje em dia ele quer buscar cada vez mais um corpo perfeito e na verdade, o corpo perfeito é o corpo que ele consegue desenvolver dele ele se espelha em pessoas que querem que são muito maiores ou que têm uma força muito maior, mas que na verdade ele tem que entender que ele tem que potencializar o que ele tem de maior. Então o que ele vai chegar no máximo. Mas há profissionais e profissionais, né? Porque eu lembro que é, eu, eu assim, eu vou, eu, acho, né? é, eu vou para academia, eu saio, eu volto, eu vou. Eu lembro que logo quando eu comecei, eu estava indo para academia eu e minha filha na época e tinha uma moça que ela chegou lá e, e a pessoa responsável lá por falou para assim: "Não, eu vou deixar você com o corpo assim." A mulher, ela ficava toda dolorida, ela ia todo dia, todo dia. E, e fazia um monte de exercício, eu olhar olhava e falei, gente, eu não quero sofrer igual essa mulher, não. Porque era muito puxado. Então, assim, de repente ele tava falando que ela ia ficar de um jeito que, que talvez ela nem ficaria, porque o corpo dela não teria condições, ou dependendo do esforço ela consegue. Ela teria um, um potencial máximo dela, acho que comparação é muito complicado, é muito subjetivo. É, ela, eu dava, era visível que o corpo esse dela estava mudando que... rapidamente. Mas esse negócio, é, precisa sentir dor? Né? Precisa. Na então, verdade, não quando sei. você vai, eu, eu sinto dor. <laughs> eu sinto no Não, não paino alguém. Mas acontece, assim, ó, eu acho que é uma dorzinha, não é uma dor Na verdade, quando você vai para academia, você gera microlesões no seu músculo. E na verdade você, como a Arlete falou, a questão alimentar e a questão do treino, na verdade é muito mais que isso. Eu acho que é a alimentação, você tem que se dedicar 100% à sua alimentação, tem que dedicar 100% ao treino e tem que dedicar 100% ao descanso. Porque isso também faz interferência. Quando você vai para a academia, você gera micro lesões. Não de forma negativa, mas de forma positiva dentro do seu músculo. E essas micro lesões, conforme você vai passando o tempo e você vai se alimentando de uma forma melhor, é descansando, proporcionalmente você vai ter o ganho e o aumento de massa muscular. Como a Ana falou, a gente não tem. É, cada vez mais a, a nossa rotina é... É bem mais sedentária. Então, isso estimula e mantém o nosso corpo ativo. A partir do momento que você para de fazer, você vai ter uma perda de massa muscular, uma perda de capacidade respiratória, porque o seu corpo entende que aquilo é um gasto de energia desnecessário. E conte pra gente, Vinícius, você tem algum case de sucesso que, que você percebeu uma diferença muito grande em alguém que valeu a beça, o investimento, o seu trabalho? E aí os olhos do Vinícius acabaram que são verdes, não sei se vocês estão <laughs> vendo, acabaram de brilhar aqui. É, existe várias pessoas que a gente tem como exemplo. Eu, eu, eu tenho um exemplo muito impactante para mim. Eu tinha uma aluna que chegou um dia e falou: assim, olha Vinícius, eu queria muito agradecer você porque hoje eu consigo ajoelhar para agradecer na missa, uma Caraca. coisa que eu nunca conseguia fazer. É, é óbvio que para muitas pessoas isso aí não é relevante, mas para mim foi muito relevante. Eu acho que uma função diária que você não conseguia andar, é, ou proporcionar um bem-estar para a pessoa é, é muito gratificante. A gente tem aqui também o Arnaldo, né? Como a gente já conversou, que a gente está treinando já faz um período, e dentro das restrições que ele tinha de movimento, hoje ele consegue até correr na esteira. Uma coisa que, se você pensar talvez há oito meses, era bem complicado, era bem difícil, um risco muito grande de, de se machucar. E então aí, como ele falou, quase um, mais, quase um ano, né, Arnaldo? Um pouquinho mais. Um pouquinho mais de um ano, né? E a gente conseguiu conversar proporcionar... ele. é chato, TT, Arnaldo. Ele é chato. ele é chato. Não sou chato, eu sou exigente. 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 Agora fala mal dele, Arnaldo. Ah, mal não. Né? Mas eu... ele é aqui é ao vivo. Vai. É não, gravação, olha... mas ainda é <laughs> tá ao vivo, gente. Isso. É, hum. aquele, aquela descrição que ele fez do aplicativo, a gente vem usando já há algum tempo. Tá, e perdão. E eu gosto muito de treinar com o Vinícius. Né? Eu sou grato a ele porque eu adquiri mais musculatura, é, perdi alguns quilos nesse período, né? eu tinha 89 quilos. Eu estou agora de tênis, camiseta e shorts com Quase 84. Então, nesse período, lentamente, apesar de que eu não sou nem um pouco Regrado. regulado ah, na parte isso. de nutrição. É muito importante. Ah, tá, eu estou melhorando. Mas conta pra gente, então, aqui vocês dois, com um depoimento importante para quem está assistindo. É, falando sobre esse aspecto da cobrança. Como que você ficou no início, assim? Era muita cobrança, isso fica desconfortável. Como que vai criando é, um acolhimento, empatia, empatia isso, isso entre o profissional Olha, e uma pessoa que está com uma lesão? Eu, eu vou, vou descrever como é que foi no nosso caso. Nós fizemos uma aula teste primeiro. Perdão. Essa aula teste foi na academia ou foi isso, fora foi dela? Isso foi na academia uhum. para a gente se conhecer. Para ele entender quais eram as minhas limitações, né? eu não sou mais nenhum menino. E para entender o que ele poderia fazer para eu alcançar os meus objetivos. E, Arnaldo, só comentando, isso é muito importante, tá? É, a, o, o, o personal é uma pessoa que vai acompanhar você por um período muito grande. Então, se você não tiver um, um relacionamento, uma empatia com, com a pessoa. É um trabalho que não dá certo. Por isso que eu ofereço para todos os meus alunos uma aula para ele vivenciar e, e identificar se aquilo que ele está buscando comigo ele vai, vai conseguir alcançar. Tá? Mas pode, pode continuar. Gostei da sua explanação, porque às vezes as pessoas podem forçar uma situação de vender um processo, de fazer com que você queira participar, né? e nem sempre é assim. Precisa ter é assim. essa adesão né? que vem de dentro para fora, né, Arnaldo? A motivação. É algo que, em princípio, deveria estar dentro da pessoa, né? para qualquer atividade, seja atividade física, seja profissional, seja estudantil. O, o aluno tem que gostar de aprender, o, o objetivo dele tem que estar dentro dele, da mesma forma o profissional para trabalhar. E quais ou... eram os seus objetivos em procurar um profissional? Olha, eu tinha sérios problemas de perda de massa muscular, uhum. principalmente porque eu fiquei todo o período da pandemia né, de molho, sem fazer nada. Então, isso aí, já aí eu vou entrar puxando a orelha, mas era verdade mesmo. Aí, como é que você confessa isso no, na rádio? Continua, vai. Ué, é verdade, ué. Não, verdade não, não, tem que ser dita, né? Concordo. Acho que a gente não é. pode enganar ninguém. Temos é. que estamos aqui hoje para falar... O, da mesma o forma possível. que quando você falou que você ia jogar tudo na academia, é. Né, é. eu lembrei que algumas coisas você já tinha jogado em mim. <laughs> é, Mas isso, é bacana... Bom, é, vamos vamos esse... devagar na brincadeira, porque eu não joguei nada nele. Viu? Vocês estão é. me assistindo, uhum. isso não fica muito bom do que ele está falando. Mas eu acho que, que voltando só um pouquinho Lu me, me perdoe só aqui voltando. Quando vocês casaram as ideias, como é que você fez o plano para o Arnaldo? Porque tinha que ter um plano, você elabora um plano individual, certo, que isso que faz a gente trazer a necessidade do personal, personalizado, como é que você desenvolve isso? Você precisa conhecer o que ele passou? Você precisa ter um curso que atenda a necessidade da idade dele? Como que é isso para você? É, é na, na, nas, minha, nas minhas experiências de, de 12 anos de trabalho, além das pós-graduações, cursos que a gente sempre faz, o busca, né, sempre do conhecimento, a gente tem um, alguns princípios que a gente tem que levar em consideração. Então tem que levar em consideração a idade, as restrições que ele tinha, que ele apresentava, as dificuldades que ele tinha e o, a chance ou a proporção que ele poderia melhorar. Nós nunca comparamos com o que era antes isso é um fator também um pouco às vezes negativo dentro da academia que as pessoas se comparam com as outras e também se comparam às vezes com quem ela era antes então de não no caso do Arnaldo uma lesão mas é como ela tinha 20 anos de idade ou ela tinha 30 anos de idade enfim é, isso, isso é uma coisa muito difícil de a gente está trabalhando e a gente tem que estar trabalhando com a pessoa e eu estou buscando agora esse ano um trabalho voltado mais para a parte psicológica, é justamente para fazer um. para casar, como você falou, uhum. é, um resultado mais garantido. Eu tô sentindo uma parceria aí, gente. Olha, viu? Olha, já tá <laughs> surgindo. Estou sentindo uma parceria aqui. aí, ó. <laughs> ai, ai, é, ai. porque se é o emocional, né? Eu acho que a gente pode conversar mesmo. O, o exercício ele é um é aporta, mas é como você falou, é, melhora, tem vários rendimentos, mas é, é, é um caminho para a vida. A gente tem que entender que isso não é algo passageiro É algo que tem que ser contínuo. A gente tem vários alunos, eu tenho alguns alunos que sempre traem, trazem alguns objetivos diferentes. E ela me mandou hoje mesmo, uma aluna começou treinando comigo já faz oito anos. Ela começou correndo cinco quilômetros, hoje ela corre oitenta quilômetros. Então, 4. a proporção que ela conseguiu ao longo de oito anos. Ela não começou fazendo isso da noite para dia e também não vai parar. que o objetivo dela que a gente já está traçando é para ela fazer um Ironman, que é uma atividade onde ela tem que nadar, correr e pedalar. Ah, então, que bacana. É, é muito, muito interessante o trabalho que tem que ser feito. E gratificante e certa, gratificante, gratificante, de certa forma, né, Vini? Porque a gente que também trabalha. Vinícius, tá. posso é. fazer uma pergunta? Sim, por claro. favor. É, eu vejo alguns, eu já vi algumas situações de jovens, ainda existe, eu também não entendo por quê, mas a, eles, eles vão, é, já vi muito isso, comer muita batata e ovo cozido. É só batata e ovo cozido. Aí come aquilo, ele vai, malha, malha, malha. Aí ele fica todo musculoso aqui em cima. É no braço, né? A gente chama de outra coisa, marombado. <laughs> Johnny ah, Bravo, depend... a gente de... chama de Johnny Bravo. Não, dependendo de um, fica até esquisito, né? Porque fica um negócio gigante Ponto, aqui um em cima e fininho lá embaixo. <laughs> Eu acho um feio, perdão aí Uma pra coxinha, quem gosta. Praticamente pode. É, bem, os homens não gostam de malhar perna, né? Não generalizando, não. mas é que aquela perninha fininha aqui em cima, né? Por que que eles comem tanto ovo e batata? Na verdade, eles procuram é, a batata Passou pelo carboidrato. <laughs> Adorei! Ai, meu Deus. E coitado boa. do personal, coitado né? Coitado do personal! Ah. Coitado da academia, meu Deus do céu! É, na verdade, ele procura o, o carboidrato né, de cadeia simples, rápida absorção, e que não vai propor, é, proporcionar um aumento de gordura no organismo. E a batata doce é um deles. E a proteína do ovo, que é muito mais prático de você comer, mas tem que tomar cuidado às vezes pode aumentar o colesterol dependendo da quantidade com que você come, mas por causa da proteína. Então são, são dois alimentos ricos em carboidratos simples e não gorduroso, com a proporção menor, claro, e uma proteína também fácil de absorção e fácil de ser feita, né? O ovo hoje em dia você faz cozinha ele 10 minutos, ele já fica ideal para você ter uma alimentação saudável. Não que... que seja saudável só isso, claro, né? Mas sim. Já que você falou é, dessa alimentação. Mas uma boa alimentação. Não é. seria melhor se entupir de ovo e batata doce? Eu se entupir é ótimo. <laughs> seria, mas é, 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 como que eu posso dizer? O custo de uma boa alimentação também não é barato. Comer bem hoje em dia é caro. Ah, mas depende. Se eu colocar uma verdura, um legume, ah, não, é não é tão caro barato, assim. Não. não é barato. Não, não é, é barato. Porque viu? se você precisar ganhar massa muscular, você precisa de mais proteína no seu corpo. Ah, como entendi. chama aqueles legumes? Nem sempre tem uma quantidade de proteína necessária que você precisa. Whey. Whey, whey, whey derivado do leite. Agora você imagina uma pessoa como eu que toma um whey, que porque eu tenho dificuldade com lactose e com é... Butent, butent. Butent. <laughs> aí você paga três vezes mais o troço Exato. mas aí você consegue perceber que você está envelhecendo e que é um investimento Exatamente. que você deixa de comprar outras coisas para utilizar ali. Então, eu tô contando sobre mim, mas cada um é cada um, óbvio. É... Ah, então, deixa eu perguntar. De repente, aquela pessoa que não tem uma condição financeira tal para poder passar num monte de gente, ela foi lá no postinho de saúde, fez um exame de sangue, e ela pode pegar com todos esses resultados e chegar, oh, eu quero o personal. Você pode dar umas orientações para essa pessoa também, você tendo acesso a essas informações? A gente sempre faz um acompanhamento e um trabalho interdisciplinar. É, acho que a Arlete falou da nutrição, entra também o trabalho psicológico, como você falou, então não é. É difícil profissionais que têm toda a formação. Eu tenho alguns companheiros que se formaram é, em nutrição, em fisioterapia, e, e sim eles estão aptos a fazer esse tipo de trabalho. Nós, personagens, é, não estamos aptos a, a prescrever um cardápio ou uma Entendi. dieta alimentar. Quem tá. não tem é, obviamente, a, a, o estudo ou o trabalho em cima disso. Acho que tem que tomar cuidado com isso. É ah. Assim como a, muitas pessoas querem passar exercício ou procuram exercício na internet, como a própria Leti falou, é, a parte nutricional também não é uma coisa fácil e a gente não pode brincar com isso. Acho que isso é muito importante. Ah, ótimo essa fala, porque às vezes acontece, é, é né? Verdade, e tá. às vezes acontece de algum profissional falar assim: não, come isso, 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 que tá bom. Então, Lógico é que a gente muito... tem uma noção do que tem mais riscos e o que tem menos riscos. Tá. Mas é, é óbvio que a gente não pode montar uma dieta, um cardápio, sem um acompanhamento ideal, né? Tá, é, mas... E perceber, né? Porque que nem, como a Lu falou, o exame é sempre importante, né? Ficar avaliando, né? E, e, e é possível, como você também citou, procurar um posto de saúde e fazer um exame de sangue tradicional, né? Sim, Esse sim. que você vai avaliar o colesterol que o Vinícius sim. falou e tudo mais. Aqui na, na, na nossa região, é, no caso de São José dos Campos, tem um local, acho que se não me engano, chamado SEMAF, que faz até avaliação física gratuita, se você agendar e programar. Olha que interessante, olha, aí, galera várias procura várias e depois várias escreve é, prefeituras claro. estão buscando é isso. estou sentindo que você vai arrastar o Renato <laughs> eu estou tentando eu falei para ele vamos comprar uma bicicleta para cada um a gente sai para pedalar o meu medo é a gente comprar e só eu andar de bicicleta não ruim se você comprar e ele e você tem que carregar ele aí ah né? não aí não aí não dá mas você, <laughs> sabe, mas você sabe que mesmo agora eu gostei do que você falou de bicicleta né teve uma época que eu e a Babi começamos a andar de bicicleta com um grupo de jacaré muito legal que a gente trouxe aqui na rádio, né? A Ana do Pedal. Isso. Como se chama as meninas do pedal, Babi? É, é Ana do Pedal ou as meninas do pedal? Meninas do pedal. Meninas do pedal, tem camiseta, tudo tal. Não quero fugir do assunto do personal aqui, mas só ah. colocando assim. é Só que, daí, para mim, o, o, o Lu e, e Arnaldo, foi necessário fazer a musculação, porque algumas subidinhas nós não aguentávamos. Ah, eu imagino. Que Porque você fosse... daí começa no, no básico, sabe? Aí depois vai no avançado você fala assim: minha perna não aguenta. Não, não é suportar, só ir lá ela. pedalar. Uhum. Não, tem toda uma preparação, exatamente. Não e é aí isso. que entra o que a Ana falou: a pessoa num final de semana querer fazer uma atividade que ela não está proposta para aquela. E aí entra lesão, entra desconforto. E querendo ou não, a atividade física ela tem que ser estimulante, mas ela tem que ser prazerosa. Se ela não for prazerosa, a pessoa desiste. Nós temos dois princípios: a atividade física para a academia, enfim, em si. Tem que ou tá no caminho de casa ou no caminho de trabalho. A partir do momento que você tem que mudar muita sua rotina para se ajustar a isso, há uma dificuldade muito grande em fidelizar a pessoa em praticar. Nossa, é verdade, o que você falou é pura verdade, porque a primeira vez que eu fui para academia, eu estava fazendo faculdade hum. e aí eu ia para o meu estágio, saía do estágio, passava na academia, da academia eu ia para a faculdade. E agora, quando eu tive esse desentendimento com o Red, de alguns meses, eu fui morar na casa da minha mãe. E aí era fora, era totalmente da fora da, do caminho. academia. E eu perdi porque eu desanimei. Depois eu voltei a morar com ele. Eu falei, não, eu vou só caminhar, porque agora eu tô com preguiça. Porque tem esse processo psicológico, <laughs> é, né? A gente vai. De readaptação. É, exatamente. Eu Mas eu que tenho que uma é um outra personal. questão que hoje tá acontecendo <laughs> nas academias, eu vi várias delas, que você tem um espaço para você tomar banho. Ah não, eu tomava banho sim, porque eu entrava às 5 horas da manhã, tomava banho e ia trabalhar, é. eu fazia isso. Elas estão também é, ajustando, né, essa situação para o, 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 a pessoa que se inscreve na academia para que ela saia dali direto. Eu lembro muito, né, que eu, eu nunca parei de fazer. Que as pessoas chegavam, entravam com a roupa da academia e saia tudo bonitão Eu de fazia salto, isso. Né? Eu fazia de uniforme todas, toda, segunda a sexta eu fazia. E aí, ok também, né? Eu, Vinícius, eu. Fazer de segunda a sexta e dar uma pausa aí de fim de semana? O que, que você indica para as pessoas que estão querendo aí? Ah, é, você, iniciar... comentou, desculpa, Elu, você comentou, desculpa, Lu. Você comentou sobre o seu papel do descanso. Né? Mas também eu então, perguntando fazer, uma coisa interessante. Fazer todos os dias é. seguidos, né? é aconselhável? Vai segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Depende do estímulo que você faz. Porque hoje a gente pode pensar, você está pensando num, num, num cenário mais é, fixo, engessado. A gente pode trabalhar, por exemplo, como a Lu falou, que ela, ela, ela ia para... De segunda a sexta. Ah, não, da faculdade, Exato. mas também era de segunda a sexta. De segunda a sexta. Então, ela, ela pode fazer a musculação por um período. Um exemplo, vamos trabalhar duas vezes por semana. Ela pode fazer uma caminhada duas vezes por semana. Uhum. Ela pode fazer um alongamento, um pilates uma vez por semana. E isso ela vai fazer a atividade durante a semana inteira. Mas com uma proporção e um estímulo diferente. Então não vai ter sobrecarga uhum. exclusivamente num tipo de, de, de estímulo corporal que ela vai ter. Então eu acho que eu fazia errado, porque eu só ia para academia, né? Mas Aí dentro fazia... da academia você pode fazer uma esteira. Não, você fazia pode fazer esteira. Um fazia... Porque, não, tinha, uma aula. É, tinha orientação. Então tinha dia que fazia braço, tinha jeito que fazia perna, tinha jeito que fazia não sei o quê, tinha dia que, perna, tinha gente que, isso aqui, tinha dia que caminhava. Isso não tem problema. Entendi. O problema é quando você vai e mantém o mesmo estímulo diário. Ah, isso o é o mesmo um treino todo dia. Exatamente, não é funcional. Então sair para caminhar todo dia também, chega uma hora que o corpo acostuma e perde a propósito. O corpo ele busca sempre a homeostase, que é O que, que é isso? Sempre o equilíbrio. <laughs> As então, palavras difíceis eu não sei, gente. A gente é. precisa sempre estar tá estimulando o corpo, hum. assim como a mente, a gente precisa estimular de vários tipos Sim. de forma, cada um aprende de um jeito, como a gente já conversou uma vez. O corpo também ele busca sempre a homeostase. Então a gente precisa estar sempre trocando o treino, como a gente conversa sempre. Ah. Sempre é bom mudar o estímulo. Se você faz uma caminhada, Vinícius, como que eu vou mudar? Eu posso mudar o percurso. Se você mudar o percurso, ele já é um novo estímulo Entendi. psicológico e físico. Porque isso também proporciona nova estimulação ao seu cérebro. E, e alguém já me indicou trotar. Ficar trotando. Em vez de, de caminhar ou em vez de correr. Ficar andando rápido. É, é trotar é mesmo. Nas, é essa palavra, não é verdade... isso não? O que, que é isso? Me explica. <laughs> na verdade, não existe trote. Né? Trote foi é um, é um, um acontecimento é um que aconteceu, se não me engano, na década de 60, no, no Rio de Janeiro, quando um, um grupo de americanos veio para o Brasil e uma fala equivocada que, as, que eles fizeram, as pessoas analisaram como trote. Não existe trote. Olha, o povo fala até hoje, viu? <laughs> eu ouvi, eu, fala, não, eu, vi, eu não sabia o que era até eu descobrir. Você tem uma caminhada, uma. Corrida leve, uma corrida moderada e uma corrida intensa. Então, a gente trabalha esses tipos de princípios. Tá, Conseguiu gente, entender, confusa. não? Não, eu o entendi, mas eu não consigo uma corrida, visualizar. In, uma corrida intermediária, uma corrida que estimule, é, não, não tão cansativa, vamos colocar dessa forma. É, mas mesmo assim cansa, porque eu cheguei a fazer algumas vezes <laughs> e eu falava... Porque eu só, só caminhava, chegou uma hora que eu percebi que não estava mais acontecendo nada. Aí Exato. eu comecei... Fazer essa corrida mais rápida, que eu achava Exato. que era o trote É, só Gente, ficou doendo o coxo, ficou doendo até o bumbum. Exato. Que bom Ficou tudo do... grupos, nossa, tá fazendo efeito. São vários grupos envolvidos para você ter um, um, o seu processo locomotor, seu, o seu andar, interessante, no caso. Aí, quando eu sinto essa dor que você falou do, dos glúteos, e que sinto dor na perna, eu falo, ai, tá dando certo. Eu fico super Não, feliz. E ela realmente acredita nessa nesse ah, mas... lance da dor, né? ontem eu disse para ela que eu estava com os braços doloridos, né? ela falou, ah, que bom, <laughs> sinal que está fazendo efeito. Mas é real mesmo, porque eu lembro que a primeira vez que eu entrei na academia, eu cheguei lá o professor e falei, se eu sentir dor, eu vou sair correndo, eu não vou voltar mais, porque a primeira vez, eu nunca fiz academia, nunca fiz exercício nenhum, se eu sair daqui, porque o pessoal costuma sair todo dolorido, falo, então você passa alguma coisa bem leve, para eu ir acostumando devagarzinho, e eu não senti dor. Chegou um momento que eu tava carregando, levantando 80 quilos na perna. Eu só senti uma vez dor, porque eu fui lá aumentar a velocidade da esteira, porque eu adoro uma esteira, e aí eu fiquei toda dolorida. E eu acho que fez efeito do mesmo jeito. Então, a dor, ela tá relacionada ao estímulo. Lógico, se eu der um estímulo muito grande, eu vou ter uma dor muito grande. Porque a lesão que a gente vai causar no músculo normal, que tem que ter, é muito grande. Entendi. Então, o processo de recuperação também precisa ser bom. Se você não tiver esse processo de recuperação bom, a dor vai perdurar por mais tempo. Entendi. Dor é importante, sim, mas ela não pode ser um, um limiar para você ter o estímulo do músculo. Ah, então eu não sinto dor, eu não estimulei o músculo? Não, está errado. O, o fato de você não sentir dor não quer dizer que você não estimulou o músculo. Proporcionalmente é o que aconteceu com você ao longo do tempo. Ele vinha aumentando, dando um sim, te, exatamente, sim. dando um tempo. Ele conseguiu estimular você para que tivesse um resultado positivo e perdurar esse resultado Não, foi sabe. muito bacana, porque era gostoso e eu aguentava e sem, sem ficar doída. Porque meu medo era sentir é, Eu não falo assim de uma dor insuportável, que eu não consigo nem dormir. É aquela dorzinha que você fez ontem. Você levantou o braço e falou, uh. Aí lembrei vai, lembrei que eu tenho braço. <laughs> isso, Aí, isso, isso eu gosto. Isso, Aí, quando lembrei você... de xingar o Vinícius. Lembrei, coitada <laughs> da minha mãe. Minha mãe tá em casa Ai. lá, não tem nada a ver com isso. Sua mãe não tem nada que ver com isso, mas ela levou, né? Mas é isso Ai. que, é o que eu, tô, eu estou querendo contar. Que aquela dorzinha assim, você fala, opa, tá ficando um pouco mais rígido. Porque, como na minha faixa etária, não sei, a Saninha que tá mais aqui perto de mim, na faixa etária. <laughs> Quando a gente consegue perceber que está durinho. É por causa o músculo, da cera, viu? Ela tá falando isso cera. É por causa, por causa da cera, da cera porque do, do esfregão. Que por causa você da, passou, da cera, é verdade. Porque, é? A gente tinha que ajudar em casa, né, Aninha, naquela época. Então, eu vejo nossa. assim: quando a gente aperta um braço que estava molinho e aí estava mais durinho, nossa, uma sensação de vida. Tô voltando um pouquinho, não, não, não tô mais assim, igual, é, mas o, né? O bom e velho tchauzinho, né? É. O músculo do tchauzinho. Aí é o que é mais procura as mulheres, é. que é o é. Mais, mais procura. Nossa. Não, deixa eu perguntar então, a procura é mesmo pelo bracinho ou é pelo bumbum? Abdômen. Abdômen. Olha, se você for pôr numa proporção, muitas mulheres, elas se incomodam muito com a parte posterior do braço, que seria o tríceps com o tchauzinho que ele falou. Ah, da tchau tá. de miss, que é tchauzinho assim, ó, pra não ter que ele balançar <laughs> o braço. Mas. Assim, controlam... ó, não levanta o braço. Exato, ele não pode levantar o braço. É só a movimentação lateral aqui, assim, ó. para não passar vergonha. Isso. <laughs> Mas é sim, a mulher tende a ter uma proporção de treino maior de perna, assim como a Ana falou, que o homem tende a ter uma proporção maior de treino de braço. Isso é uma coisa que ao longo do tempo, e ao longo dos meus treinos, por exemplo, ou vocês estão aqui de exemplo, a gente tenta trabalhar o corpo como um todo para justamente não ter esse problema. Acho que. O braço forte ajuda a segurar o peso para fazer um exercício. Já no homem, uma perna forte, vai ajudar ele a sustentar a massa corpórea que ele vai ter ao longo do tempo maior. Não, sem dúvida, eu, eu posso testemunhar que é muito legal estar com o Vinícius, eu acho que o Arnaldo também já contou, é, é que muitas vezes eu uhum. tenho medo, que nem a Lu falou, de cair um peso em cima de mim, ele tá ali, ele tá segurando, tá dando suporte. Aí, ah, personal não é ficar mexendo no celular, tá? Ele tem que estar atento não. ao aluno. Ele pega o celular da gente. Aí, porque eu fico, eu ficava, viu? Quando eu estava sozinha, ai, veio uma mensagem, vou responder. Aí tem um pessoal lá do Prosa Criativa, não sei se você conhece. Esse pessoal fica mandando, TV, manda alguma coisa, manda outra coisa. Aí tem o um Renato lá do Prosa Criativa também, que ele tá inovando junto com a Babi e a Mesa. De Sonho, eu fico empolgada, paro de treinar. Mas o, o Vinícius, <laughs> ele tá ali pra, não pra um, dar dura, sabe? Um personal não é pra isso, gente. O um personal não é pra dar dura. Exatamente. Pra fazer você ficar é, cansado e num ponto de exaustão. Ele tá ali pra dar uma força e mostrar o movimento. Porque eu fico preocupadíssima com o movimento. E, de novo, com a tecnologia, Arlete, é, a gente, a, às vezes, né, a gente fala. Demonstra e grava o aluno fazendo e mostra para o aluno. Então, geralmente, quando a gente bate foto ou faz vídeo, não é simplesmente para postar numa rede social. É sim para proporcionar com que ele, é, através do estímulo visual, ele entenda o que ele está fazendo de errado e o que ele pode fazer certo. E não fazer isso sozinho. Óbvio que às vezes é, a gente treina, como eu treino com a Arlete, ela falou, a gente não treina todos os dias juntos. A gente proporciona uma, duas vezes por semana, e aos outros dias ela acaba treinando sozinha. Então, nesses nesse dias que ela está sozinha, eu tenho que me sentir seguro de que ela vai ter um risco menor de se machucar. É esse o nosso objetivo. Exatamente. E quando ele. Posso tá... contar uma passagem? Que deve, eu fui na, na academia deve. de fazer spinning. E quando a gente chega numa academia depois de muitos anos, acho que você deve vivenciar isso constantemente, né, Vinícius? Você vai fazer, a mulher vai fazer uma atividade. Ela acha que ela pode tudo, ela ficou sedentária 10 anos, mas eu fui assim, subi na, na bike, pá, pá, estica, vai pra frente, estica, joga pra lá, toda aquela coisa, todo mundo fazendo, fiquei lá 45 minutos na atividade. Chegou a hora de descer da bicicleta, aí que o bicho pega. Quando eu fui descer da bicicleta, a perninha falhou, eu me estatelei no chão. Ah. Caraca, que Está perigo, Ana. perigo! Aí aí eu me lembrei da minha idade, me veio o RG na cabeça na hora. <laughs> Nossa, que perigo! Eu não gosto de bicicleta não, Ana. Nossa, assim, muito chato a bicicleta. Eu não sei se é por causa do banquinho que... Mas Ana, assim, geralmente se a pessoa for fazer uma atividade física, seja na academia, seja uma aula, que seja como de bike você falou, a gente sempre recomenda que ela chegue no professor e comunique que. Ela vai ao é primeiro dia, ou ela está muito tempo parada, para que o professor estimule ela de uma forma com que não seja mais da capacidade que ela tem no momento. Justamente para não acontecer coisas como essa. É. E o nosso papel e também ela... é dar uma freada em algumas situações em que a pessoa exige uma carga muito alta, né, Arlet? Não, não, eu não, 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 não entendi o que você falou, não entendi. Não entendeu o que você não. falou? E eu acho que Vamos... foi uma direta bem direta. Agora bem você tem que explanar falando, pra é... gente. Vamos contar para o público as artes que a nossa Arletinha está fazendo. É... Não, a Arlet, é muito incomodada, ela sempre gosta de colocar uma carga muito alta. E eu falo assim, Arlet, você vai colocar uma carga de acordo com que o seu movimento seja de uma qualidade, seja bom, mas que realmente também estimule. Mas não para acontecer igual aconteceu com você, Ana. A gente tem que estar tá, trabalhando sempre num às vezes a gente tem que ter, ter o papel de frear mesmo a pessoa, de mostrar para ela que ela vai conseguir, mas que, que aquilo não precisa ser naquele momento, daquele jeito. Infelizmente na sua situação aconteceu isso, entendeu? Mas não, mas mas é não tem mesmo. que ter na academia. Ok, a pessoa não contratou um personal, mas dentro da academia tem um responsável. Então eu ia falar isso orientar. agora. Eu ia falar isso agora. mas, mas vocês Lu. acham? Vocês acham que eu cheguei na academia? E eu falei que eu estava sedentária? Imagina! Estou quietinha. Faz atividade? É o maior ai, problema aí, viu? Danadinha. A pega de surpresa. Viu? Faz Coitado, atividade, ainda... Constantemente. <laughs> olha o nariz de Pinóquio ali, olha lá, na carinha dela. Olha, olha que perigo, gente. Mas, menina, sim, é, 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 hoje no Brasil, é, tem algumas, algumas redes de academia que tentaram trazer alguns modelos de fora em que não precisava de professor, que lá fora é, não sei se vocês já treinaram fora do país, mas não existe professor como existe no Brasil. Infelizmente, o que aconteceu é que o CREF que regula o nosso, nosso sistema, né, que é o Conselho Regional de Educação Física e, e tem o Conselho é, Federal. É, temos que ter um profissional dentro da, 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 dos espaços públicos ou particulares que proporcionam atividade física para as pessoas. Porém, ele não dimensiona o volume de pessoas para que o pessoal, o professor, o pessoal é um, um ramo da, da, do professor, né? da educação física. Então, é, não estimula quantas pessoas precisam ter para ser atendidas naquele momento. esse é um dos maiores problemas que a gente enfrenta hoje. Entendi. Então, é, um não professor atende 30 pessoas. Entendi. E, e aí é, um, é um, uma chance muito grande de acontecer isso acontecer com a Ana, ou enfim. Uma, machucar com um, quem treina sozinho ou e outras questões. Eu não ah, senti eu, muito é... isso, porque quando eu era 5 horas da manhã, e 5 horas da manhã tem pouquíssimas pessoas na academia. Eu então ia... era mais tranquilo. Eu ia falar duas coisas que você contou, Lu, e que aí veio junto com a Ana, que me faz pensar a seguinte: uhum. existem é, academias que já mencionam qual é o horário que tem o um número menor de pessoas. Se você não vai contratar um personal. Você já sabe dimensionar. O Arnaldo sabe o horário que ele vai, no caso que ele está aposentado, é diferente. Mas assim, não estando aposentado, você procure, você que está nos assistindo, um horário que possa ter essa possibilidade de maior número de pessoas. As pessoas que saem seis horas do trabalho, a academia fica lotada, né? Mas proporcionei um horário diferente. Eu sei que às vezes é difícil falar isso, mas é como eu falei, ou o caminho de casa ou o caminho do trabalho para você treinar... Mas se você tem a possibilidade de ir num horário mais tarde, é, eu mesmo treino na academia 9 horas da noite. É o horário que é mais tranquilo em relação ao horário das 18. Então, se você tiver essa possibilidade, é, tente buscar um horário que é mais tranquilo, sim. Converse com o professor, é, peça ajuda. Não, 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 ele não está fazendo um favor, ele está ali para atender você da melhor forma possível. Entendeu? Não deixe de fazer ou inventar exercícios que você vê às vezes na internet, na, no Instagram, porque pode pagar um preço alto para um, um deslize, uma um gafe ali de simplesmente ter vergonha de pedir ajuda. Peça ajuda. Acho que ajuda é muito importante. E o, e o investimento em financeiro vai ficar ainda maior, né, Vinícius? Porque você vai ter que procurar um fisioterapeuta, Exato. vai ter que fazer, fazer um exame processo, médico, né, enfim. Uhum. E, e... O risco de você se machucar é não dá para medir eu sempre em tive termos de... muito medo uhum. então era aquela chata que ficava esperando o, o instrutor chegar para me ensinar a fazer o próximo exercício porque porque é complexo não é, é. uma coisa simples é, o... até a posição você levanta aquele Sim. negócio você os aplicativos de errada. hoje que a gente tem eles eles nos dão uma, uma, uma ajuda muito grande porque tem vídeo e você consegue anotar Ajustes de máquina, por exemplo, banco, apoio, amplitude, escrever alguma recomendação. Olha, não esqueça da posição do, do corpo da cabeça, sim. Mas nada ainda substitui o humano. humano ah, né? Infelizmente. Não, e fora o incentivo, processo, né? né? Vamos, vamos! É... Eu acho que isso faz todo o processo. Eu acho que sem o ser humano, a Há gente precisa tempo. disso, né? Fala. É... Eu lembro de que apareceram, por exemplo, não, não na área de educação física, não, não, não creio, mas, por exemplo, na matemática, português, né? as aulas gravadas. E o pessoal dizia que aquele professor que podia ser substituído por uma aula gravada, ele não merecia estar ali, desde já. Certo? Então... A, a presença do humano Sim. é muito importante para você perceber as sutilezas que um, um, qualquer coisa padronizada não vai ser capaz de te não dar. Vai, não vai. É, porque no caso do Vinícius, ele faz o, o, uma gravação, mas é personalizado, né? Sim. Você faz o atendimento mesmo que seja online, Exatamente. mas é personalizado para aquela pessoa e a pessoa ainda tem que te mostrar para você corrigir se ela tiver algum Toda erro. vez que ela termina o exercício, ela pode mandar um, um relatório para mim dizendo o grau de estímulo que foi o treino, aquele treino, e se ela tem alguma dúvida ou algum questionamento. Ou alguma é coisa que não, não funcionou como ela, como ela imaginou que poderia ser. É verdade. E a gente faz um, um retorno para ela dentro do próprio aplicativo, por exemplo. Mas hoje o WhatsApp, enfim, proporcionou que fica muito mais prático. É Pergunte, verdade. não a... custa nada, não vai matar, não vai... Não vai causar mal nenhum, acho que a pergunta não, nunca é perdida. E, e quando eu, eu faço sozinha, Lu, e pessoal, eu estou fazendo sozinha, eu, eu falo para ele, tá bom isso aqui, aí eu mostro para ele, ou depois que a gente vai sentar e conversar, diz: olha, eu, isso aqui doeu, isso aqui ficou assim. Ele explica exatamente aonde eu estou errando, aonde eu estou forçando a minha coluna, aonde eu estou forçando alguma outra parte do meu corpo que já tem algumas dificuldades por sinal. Agora, a pergunta que me fazem e que eu queria trazer aqui para vocês, para a gente refletir, é muito assim... Mas como é que você gosta desse negócio? Fica repetindo exercício, eu repetindo gosto. exercício. Eu, gosto. E eu queria contar para vocês que ninguém da minha família faz exercício físico. Meu irmão, minha irmã, hum. meus pais... Eu não tive esse modelo. Eu não tive esse modelo. O que acontece é que eu sou hiperativa... Que eu tenho vontade de fazer as coisas é. e eu busquei esse caminho que alivia a gente. E o personal, como é o Vinícius, que a gente traz aqui como depoimento, ele a gente conseguiu ter essa empatia. E eu gostei muito do que frutificou pro Arnaldo. Aí depois que eu conversei com ele. Ele primeiro testou com o Arnaldo. <laughs> Se deu certo com ele, vai dar certo comigo. É. Então. Ah. é. Aí eu pensei, né? É, e na verdade, também ele é primo de uma grande amiga minha, que eu vou mandar beijo para ela, a Cris. E, e, na verdade, o que, que eu quero contar para vocês? Os benefícios que eu posso citar na minha vida é muito prazeroso. Eu não estou falando na questão estética, não. Eu, isso a gente sabe que vai perdendo mesmo. Eu falo da questão muscular, de eu conseguir, por exemplo, apoiar o Arnaldo quando ele precisou na no, no, no recuperação dele, porque ele é alto, grande. Então, eu tinha Forte. braços fortes. Másculo. Másculo. Ah, essa, essa tá entrando. E aí, o que, que acontece? Eu tinha que segurá-lo. Então, você não sabe o dia de amanhã. Né? Quem você vai precisar apoiar, segurar, né? Nossa Senhora, se eu precisar segurar a Renata, eu tô lascada. A tua mãe desse homem, Jesus amado. <risos> <risos> Mas além do amor, né, a gente tem a força, Sim. né? A força descomunal que a gente tem ali. Então, Vinícius, como que a pessoa, ela, ela faz um, um acordo com você? Como que ela te procura para você ser o personal dela? Olha, hoje é mesmo com as mídias sociais, existe muita indicação. Pessoas tá. como você, como o Arnaldo, que passaram pela situação, vivenciaram e acaba transmitindo que o nosso trabalho é importante e é funcional. Como eu falei, existem, como a, a, a Lu falou, falou, existem profissionais e profissionais. Uhum. Então, é, você nunca indica um profissional que não te trouxe ou não proporcionou um trabalho bacana. É, nem sempre vai, vai ter essa colocação, mas é a maioria, 90% que a gente trabalha com indicações de pessoas que passaram pra gente, vivenciaram e que realmente viram o resultado. que A gente fala de resultado, mas é, é dormir melhor, é ter uma disposição Sim. no dia a dia, trabalhar melhor, sentir menos dores, pessoas às vezes que têm... É fibromialgia que tem dor constante diária procuram trabalho também da hipnose para ajudar que eu sei que já tive pessoas que procuraram Nossa, mas sim. procuram também fazer exercício físico para aliviar a dor constante que elas sentem então né, quando você pensar em, em na sua vida não pensa somente em ter um corpo, um shape, como as pessoas falam uhum. sarado, mas pensa em proporcionar o que isso uhum. vai trazer para você ao longo da vida, ao longo dos seus dias-dias. É a É saúde, gente... bem-estar, né? É que a gente pensa em viver muito, e mas viver muito com baixa qualidade não é funcional, não, não adianta. Não é pra... E hoje você eu gostaria eu... que você comentasse sobre a influência no caso de diabetes, de pressão alta, que é muito comum na população brasileira. E foi determinante o... em muitos casos do, de Covid, né? É. Na verdade, a gente e... passou uma fase muito difícil né, em 2020. Sim. É, a, todas as profissões sofreram muito com isso. É, graças a Deus, eu tenho muito a agradecer, porque a gente é, começou a fazer um trabalho online, porque as pessoas precisavam ter mais qualidade de vida e ficar em casa foi comprovado que traz muito malefício para as questões psicológicas das pessoas. Então a gente tá sempre é, é, sempre enalteço isso que exercício físico mesmo em casa proporciona muita a melhora da qualidade, principalmente psicológica das pessoas. É, a diabetes, a, a cardiopatia no caso também que deu muitos problemas res, respiratórios também. É, fazer o estímulo do exercício vai fazer com que no caso é, respiratório, os alvéolos ou os brônquios eles conseguem ter uma troca gasosa muito melhor. Então a pessoa que possa ter uma pneumonia, o que foi também um agravante que aconteceu muito quando as pessoas ficavam internadas, é, tem uma incidência ou um grau menor. É, a falta de, de, de entendimento sobre essa doença foi muito grande, mas chegamos a uma conclusão que fazer exercício físico Proporcionar estímulos, melhora o sistema circulatório, diminui açúcar no organismo, diminui gordura saturada, é, melhora questões respiratórias e isso interfere justamente nas questões cardiopatas das pessoas. Então você está me dizendo que se as pessoas tivessem uma vida é, mais ativa, com exercícios e te passaram por, pelo que nós passamos com certeza seria mais leve, não ia ter esse, essa problemática tão grande com a saúde, como teve aí com o Covid. É, o Covid foi algo novo, para todas as pessoas em si, mas eu, na minha visão, como profissional, né, deixando qualquer outro tipo de questão de lado, acredito que sim, o exercício físico, eu tive, eu contrai Covid também, foi um Covid muito mais leve, não foi uma, um Covid com, que tive que ficar internado, graças a Deus, não precisei, mas é um cara que, eu sou um cara que, Vendo saúde e busco saúde. Proporcionalmente eu treino também, talvez com uma intensidade não tão grande assim, mas eu consigo desenvolver durante o dia, porque o nosso dia é muito corrido, que a gente tem que trabalha que a gente que trabalha como um autônomo tem que estar sempre correndo para tudo que é lado. Com certeza. <laughs> mas a gente conseguiu ter uma qualidade de vida e um treino constante e isso ajudou muito na quando eu tive covid, ficou muito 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 melhor. E, e mais, a gente tem um monte de perguntas, gente. Eu acabei de saber que o tempo tá acabando, vou ficar doido aqui. É a, a pessoa que, que tem essa vida mega corrida, quase não tem tempo, aí é, de repente ela consegue te contratar e você montar a, a, uma sequência de exercícios, de atividade atividades é, para fazer em casa. É possível? Sim, é possível, é funcional e traz resultado. Tá, o dia a dia da pessoa corrido, como você falou, tende a ter problemas. É... Com liberação de hormônio, como o Arnaldo falou, questões cardíacas muito grandes. Então, fazer o mínimo possível dentro da sua rotina, que proporcione uma atividade, uma qualidade de vida, vai diminuir o risco cardíaco que a pessoa tem, diminuir o risco dela de ter um AVC que também está sendo muito grave. Isso está acontecendo Sim. muitos casos de AVC. Que, e assim, a, puxa, é uma, uma triste realidade que as pessoas só precisavam fazer um pouco de exercício físico e já melhoraria isso. Por isso que é fundamental também a educação física na escola, né? Educação física escolar, sim. Né? Porque sim. não é só antigamente, vai jogar bola. Não, é né? exercício, exercício mesmo. Exato. Né? Hoje proporcionamos, a gente proporciona crianças que não conseguem correr. Quando você pede para uma criança fazer um, uma atividade que ela tem que correr, ela tropeça, ela cai, ela não tem equilíbrio, não tem senso de, de direção, ou senso de, de espaço. Lateralidade. Abate. Exato. Então, é, a educação física escolar é, é o berço. Se você quer que as crianças, é, ou que o adulto seja um trabalho melhor, você tem que estimular as crianças. A gente faz trabalhos paliativos. Hoje em dia que tem muito, eu acho que vocês já devem ter visto muito, academia ao ar livre. Sim. Né? Que proporciona para o quê? A pessoa idosa também pratica exercício físico. Mas se a gente começar desde a fase infantil, desde a... Da, da... Uma, uma, uma refeição numa escola mais saudável, exercícios físicos mais saudáveis, vai proporcionar que a criança tenha uma qualidade, um trabalho psicomotor melhor e consiga aí ter uma vida melhor. Né? Não há dúvida disso. Eu, eu quero até complementar, porque no consultório uhum. eu atendo as crianças com déficit de atenção, com várias atividades que... Eu percebo que, como elas têm dificuldade de sair da frente do computador, ou ter o medo dos espaços que não, não tínhamos como crianças, que brincávamos na rua e tudo mais, os pais ainda estão sendo orientados a investir nesse trabalho. E muitas vezes, se a criança não atende à expectativa num futebol que a mãe coloca que não gosta, ou no balé ou qualquer outra coisa, o personal também pode ajudar. Essas crianças com dificuldades motoras. Isso re reflete no aprendizado, né, Arnaldo? Eu queria dar um testemunho. É, eu voltei para a academia e não estava obtendo resultado, porque eu não fazia os, os exercícios da maneira correta, né? eu tinha muita dor na lombar, que com a ajuda do Vinícius, sumiu totalmente. É, em casa, quem costuma lavar louça sou eu. E como a, a pia não é construída por um homem com 1,85m. Na minha casa eu já fiz alta, viu? eu é? sabia que ia sobrar para <laughs> <laughs> O Rê a torneira para poder movimentar lá. Então... <laughs> e, e eu começava a lavar, lavar um pouco de louça. 10 minutos depois, eu estava morrendo de dor e hoje isso não acontece mais entre outras tantas coisas a musculatura nos braços nas pernas tá estou recuperando porque eu sempre fui um atleta eu costumava vocês falaram de bicicleta né eu costumava eu morava em Jacareí e trabalhava aqui em São José dos Campos então uma vez por semana pelo menos eu vinha de bicicleta, de jacareí... Fora os percursos pra... que você fez até Aparecida. Isso, eu fui três vezes de jacareí a Aparecida, de bicicleta. E foi jogador de polo aquático por muitos anos, Isso, né? Isso, eu disse que eu tinha sido atleta, atleta. a minha vida inteira. É. Né? E, e essa recuperação tem uma participação muito importante do Vinícius, que não me deixa fazer a coisa. <laughs> Brigamos um pouco em alguns momentos, mas isso. É, temos que ter uns, uns arranca-rabos de vez em quando. Adora briguinha. Mas a gente está tá, caminhando junto, graças uhum. a Deus, estamos caminhando junto. E eu acho que é esse que é o equilíbrio, né? Eu queria que o, o Renato colocasse todos nós na tela, porque a gente está concluindo, né? Eu acho que é esse o equilíbrio, né? Que, que o Arnaldo colocou, respeitosamente agradecendo o Vinícius aqui, nós trouxemos o Vinícius por isso, porque a gente acredita nesse trabalho, eu acho que foi importante para a Lu conhecê-lo, para a Ana Bacos, para a Babi, para o Renato. Porque... E para os nossos ouvintes conhecerem um pouco Sim. melhor o que é o trabalho do personal, como ele pode te ajudar a, a superar o desgaste que o nosso corpo vai tendo de as formas, é. É. E no caso específico, não foi uma uma situação em que o Arnaldo também queria contar isso para você que está nos assistindo. Que o Arnaldo falou assim: "Tá bom, tô indo lá atrás do personal Falei: "Foi uma um preparo, foi uma um tempo para ele aceitar". Então, se você que está nos assistindo ainda tem receio, acha que é um investimento muito alto, eu posso contar para vocês que não, tá? Eu posso contar para vocês que, que o, retorno, o retorno, é retorno é valioso proporcional. É valioso. Muito, muito, muito. E é a vida, né, inteira, né? Não Porque é... quando você vê o brilho nos olhos do profissional, como eu vi aqui, e um dia que eu vi na academia ele falando: o Arnaldo correu na academia. <laughs> Subiu a escada, remou. Isso. Fez várias coisas. É fiz tudo isso legal. hoje. É... Que não é dia de treinar <laughs> com você. Isso é muito bacana. É de uma coisa? Oi, Aninha. Posso fazer também um depoimento? Eu acho assim, quando a gente vai atingindo, mesmo agora sem brincadeira, quando nós vamos atingindo uma certa idade, nós temos sim, dores musculares, é, uma série de. O corpo dói, né? É uma questão de junta tudo e joga fora, mas a gente <laughs> não faz isso, né? dói todas as juntas, e quando, consegui, quando começamos a fazer atividade física, a nossa conta na farmácia diminui drasticamente. Então, às vezes, você acha que está fazendo investimento caro, você não está. Você está investindo muito, é na sua saúde, é na conta da farmácia. Faz sentido, não faz, Vinícius? Aletinha, Arnaldo, Lu... Eu acredito que faz total sentido, total né? Sentido. É total porque é total sentido, total sentido. Até uma das dificuldades maiores que eu tinha era insônia. Eu acho que assim depende muito do que você quer. Que, tá, que nem você tá falando, Ana. Você quer diminuir a conta na farmácia? Você quer apoio com a sua questão com o psiquiatra? Você quer que, apoio com relação à, à criança agitada que você tem em casa? Você quer apoio para esse idoso que está ao seu lado, que está com dificuldades né, de mobilidade? Porque Exatamente. se você for ao médico, né, Ana, o que, que ele indica? Remédio. Alegais, hoje em dia. Hoje não, não, ah, não. sou. é. que ótimo! Olha, eu posso falar que eu tenho alguns, alguns médicos que. Eles, alguns mais vamos trabalhar assim alguns mais novos que já praticam exercício físico Sim. e realmente é, eles indicam a atividade física Ai, porque que sabe ótimo. se o remédio na verdade Ana o remédio ele não cura um paliativo ele, né ele proporciona que o seu corpo desenvolva um trabalho para curar certas doenças óbvio que ele ajuda muito ah. é importante não estou descartando o remédio mas é, é a ficou claro que se o exercício físico ele vai ajudar bem mais do que só tomar um remédio ficar em casa e ter um resultado. Mas sim, tem alguns médicos que recomendo. Não é mais aquele médico cardiopata que aquele cardíaco que vai fumar depois e de falar para você não fumar. É, <laughs> não, a gente tem é, algumas pessoas hoje que estão acompanhando o nosso trabalho e graças a Deus dando muito certo. Mas, mas eu sinto que em todas as áreas, né, as pessoas estão sim. evoluindo bastante, olhando mais para a saúde, para o bem-estar do ser humano no contexto geral, né? Tem umas questões aí, mas a gente percebe principalmente os jovens. Eu vejo até na área da educação alguns professores que estão chegando agora com aquela garra, com aquela força diferente, saúde porque pública, tem alguns né? que já estão cansados. Eu acho que a saúde pública, né, o governo pode investir muito mais nisso e dar apoio para esses profissionais como o Vinícius e entre todos que vocês conhecem, que estão nos assistindo. E o que, que você pode fazer, que está nos assistindo, a alavancar a vida de um profissional como o Vinícius? Porque para é, contar uma história triste tem bastante Não, né mas nós aqui do prosa criativa a gente quer contar histórias, prosear com pessoas que complemente né? Você pode estar tá na negação, você pode estar tá olhando para o que falta nós estamos olhando mostrando para você que há uma alternativa, e o Prosa Criativa é um programa que pensa muito fora da caixa mesmo. Aqui a gente traz muitas, muitas possibilidades para você. Hoje foi o Vinícius. Vocês estão vendo o tempo todo no rodapé aqui o nome dele, o telefone dele. Ele atende em São José dos Campos, ele atende em Jacareí e ele atende online. Então, se você está distante, em outro estado, também há possibilidade de fazer algum acordo com o Vinícius, não é, gente? Com certeza absoluta. Uhum. Pela fala dele, ele faz até atendimento no exterior, não foi? Vai, um é, no começo ele serviço. comentou: então, brasileiros estão fora do país. Já sabe que tem o Vinícius aí. E eu achei sensacional, porque assim, eu tava naquela fase de parei, né? Faz seis meses que eu não faço exercício, de vez em quando, faz uma caminhada e acordo aquela preguiça. Ah, não, hoje não, vou ficar aqui. E eu tô animadíssima para voltar a fazer atividade Parabéns. porque é gostoso. É, esse, nosso né? esse Essa conversa, esse diálogo me deu vontade de voltar a fazer atividade. Gostei, vou entrar em contato, vou, vou, vou fazer alguma coisa. Agradeço mesmo de coração, porque e me deixou animada. Também as Uma reflexão pessoas, né? importante é você pensar hoje em dia já, já nasceu o grupo de pessoas que vai viver 120 anos. Verdade. Certo? Ah, sim. E o, o nosso grupo de pessoas tem ampla possibilidade de passar dos 80. E... Você não quer chegar aos 80. E com qualidade, né? Isso. É isso que eu ia dizer. Você não quer chegar aos 80 se rastejando ou numa cadeira de rodas. Não de jeito nenhum. É, você quer chegar aos 80 ou 80 e poucos é, sendo capaz de se movimentar sem dar trabalho para os seus filhos, netos e assim por diante. Não, isso que você está falando é sensacional. Eu tenho uma tia, é a caçula, irmã caçula da minha mãe. Ela já luta boxe. Ela faz academia, oh! ela dá um... Ah, o, o, qual, como que você fala que ela é o quê? A preparada? Como que você... A preparada, A preparada. porque cê, ela faz mesmo. <laughs> ela vai pra academia, ela malha, ela faz boxe. Ela anda, porque ela mora em São Paulo. Ela voltou pra São Paulo. Ela anda, ela vai às vezes até Ibirapuera andando. Ela mora em Pirituba, Freguesia do ó Então, assim... E ela é... Tem mais de 60 anos, é exemplo sensacional. É exatamente o que você está falando, Arnaldo. Ela é uma pessoa que provavelmente vai passar dos 80 com saúde. Com saúde e com certeza, é. né, Aninha? Na verdade, a gente tem que terminar, mas o quanto seus netos, né? As pessoas que estão ao seu redor vibram com a sua energia também, né? Exatamente! <laughs> Bom, nós temos que terminar. Foi muito, muito especial esse programa. É, é, é muito importante que você também contribua conosco, multiplicando, compartilhando esse vídeo, né? levando para aquele amigo, não nada de indireta e nem de chamar a atenção de ninguém, mas para que as pessoas possam perceber que existem possibilidades, né? E, e foi isso que o Prosa Criativa trouxe para vocês. Como o Vinícius disse, nós gastamos tempo, tivemos um custo para estar aqui, nos reunimos para vocês. Só queremos que vocês contribuam com o trabalho do Vinícius. Nada muito para nós, mas muito mais para esse uhum. profissional aqui que tá, que a gente agradece a participação. E vamos despedir um a um. Não só para ele, mas para outros profissionais que fazem o mesmo tipo de trabalho consciente que ele. É verdade, é verdade. E aí aproveite para se despedir, Arnaldo. <laughs> é... Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui na frente das câmeras hoje. Eu sei que eu tenho pouca fluência nesse, nesse tipo de trabalho. Eu normalmente estou atrás das câmeras e eu me sinto melhor lá. Mas é uma espécie de agradecimento que eu coloco para o Vinícius. Pela forma como eu estou me sentindo hoje em dia... Que faz muita diferença... O que ele ainda briga comigo... Que eu não consegui... É controlar a minha alimentação... Eu continuo comendo errado... <laughs> aí eu vou te indicar uma hipnóloga... Olha! Boa... <laughs> que ela pode condicionar você... A comer a dieta que o seu nutricionista te indicou... A gente pode pensar nessa possibilidade aí... Ah, agora gostei. eu gostei... Eu tenho um amigo... Né, que eu conheci na academia, que ele acertou com a nutricionista dele o dia do lixo. Então toda semana ele tem um dia que ah, ele. Ah, mas pode... é bacana, acho que é tranquilo, que válido. Pisar na jaca. É, é importante ter esse. Eu Todo acredito dia, em... não, tá bom? É um dia só. É. <laughs> é, é, Lupa, pode despedir, por favor? Ai, agradeço muito, muito, muito por este dia. É, está sendo gravado, então já vou me preparar. Então, provavelmente, no, no próximo ao vivo, eu já vou estar tá fazendo algum tipo de atividade. Vou, vou entrar cobrar, em contato hein? com o vivo cobrar. Cobrar? Pode cobrar. cobrar. Nem ah. que seja a caminhada, Renato, você vai ter que estar tá junto, viu? Ah, não quero nem Agora saber. Promessa só sua. É, promessa não é só minha. Eu e o Renatão aí fazendo exercício. Mas foi muito incentivador. Porque eu brinco, mas o Renato ele jogava basquete. Ele jogava muito basquete. Né? Então ele também gosta de exercício. Né? Só que a vida faz a gente ir parando e precisa dessa motivação. Por isso que é muito importante o que você falou, Vinícius, a questão do emocional. né? Do incentivo da pessoa a querer e saber que é possível, independente da sua idade. né? É possível retomar. Então eu agradeço de coração, agradeço aos ouvintes, agradeço a Arlete, Arnaldo, Lu, a toda a equipe. Você próxima. falou independente da sua idade e olhou para mim. Agora, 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 eu fiquei constrangido. Desculpa. Não. Isso é bullying. Você não sabe se foi pro meu lado? Fica tranquilo. Ah, pode ser também. Foi claramente para mim. Ah. Não Tem isso. Ana Bacos, querida. Por isso que a Ana se esconde lá. Quero agradecer. Prazer de estar aqui, conhecer você, Vinícius, agradecer aos nossos ouvintes, essa bancada maravilhosa e reforçar: não é só valorizar o trabalho do, do Vinícius e dos personagens, é valorizar a sua vida, a sua qualidade de vida, porque não adianta nós termos longevidade e não termos qualidade. Então, pense, Daqui para frente, depois de assistir esse programa, pense em você. O quanto você pode se beneficiar com atividades físicas. Depois vocês contam pra gente. Arrasou! É arrasou. <laughs> Não tem nem o que falar para terminar esse programa. Ana Bax fechou com chave de ouro. Bem, o último a se despedir é Vinícius contando suas redes sociais, querendo contar o que você quiser ali para terminar o programa. É, não, eu queria primeiramente agradecer a todos vocês, toda a equipe que está aqui presente, a, as pessoas que estão nos assistindo, e de acordo com o que a Ana falou, é realmente é isso, a gente precisa é, proporcionar saúde, eu acho que nós temos que ser empáticos com as pessoas. Hoje em dia as pessoas não, são, não estão tão empáticas assim, então nós temos que levar em consideração isso. E o meu objetivo de vida é, é trazer saúde para as pessoas, eu acho que isso é o mais importante, eu acho que eu queria deixar isso como fala afinal que a gente trabalha e é, busca, lógico, é, sempre pagar as contas em dia. <laughs> Faz parte, né? <laughs> Mas é, não precisa é, passar por cima de ninguém ou não vender precisa. uma coisa que eu acho muito ruim, eu não gosto muito disso. Vender algo que não existe, como eu falo para Arnaldo, falo para a falo para vocês e deixo para vocês Enfim. também. É, não existe magia, existe trabalho e dedicação. Acho Enfim. que isso é o que eu posso deixar para vocês de palavras finais, tá bom? Obrigado, ah, gente, é pela oportunidade. Sensacional, muito obrigada. Eu eu quero vocês conosco na próxima segunda-feira. E aí você pensa o que, que você quer fazer da sua vida? Você quer continuar no prosa criativa e criar e recriar a sua vida? Até a próxima segunda às 19h19, 19, porque é um programa que pensa, pensa fora da, da caixa. caixa. Beijo, beijo, tchau tchau, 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 gratidão. Gratidão. Você ouviu Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Agradecemos sua atenção e esperamos revê-los na próxima segunda-feira, às 19 horas. Excelente semana a todos.